Aí vem o Salgueiro com o seu samba, muito bem feito, muito bonito. Vamos ver se vai empolgar a avenida, como aconteceu com o Nidos de Vila Isabel, quando o público realmente se levantou e cantou com grande entusiasmo. As cores normais são vermelho e branco, mas já podemos ver logo de início que foram acrescentados o preto e o dourado este ano no desfile de acadêmicos do Salgueiro. Também há prateado. Assim, com o preto e dourado, começa a ser contada a lenda de Iansã, acima de enormes cabeças representativas da linha afro. O carro de Iansã, 155 velas acesas compõem a ornamentação. Arquibancadas completamente lotadas na Marquês de Sapucaí. O total de público é calculado em mais de 70 mil pessoas. Só nas arquibancadas, estima-se em 66 a 67 mil espectadores. Signo de Iansã, Ricardo Candomblé, Senhora do Fogo, o Raio dos Ventos, Escola de Samba Acadêmicos do Salgueiro, tenta reeditar aqui na Marquês de Sapucaí o grande sucesso de outros carnavais. Esse enredo, o Bailar dos Ventos, relampejou, mas não choveu, e substituiu a homenagem a Lamartine Pablo. Nasceu na casa de candomblé de Cláudio de Logum, em Marapicu, Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense. Pela primeira vez, talvez, no desfile de escola de samba, é usado o preto. Uma cor, como vimos aí, a escola se apresenta em toda a sua primeira parte. São 3 mil componentes distribuídos em 45 alas, que exibem o vento, a terra, o fogo e o mato. Esta é a quarta escola desfilando na Rua Marquês de Sapucaí, no Rio de Janeiro. Já desfilaram Império Serrano, São Carlos e Unidos de Vila Isabel. Depois de Acadêmicos do Salgueiro, virá a Beija-Flor de Nilópolis. Bastante aguardada sempre pelo público. Depois do grande sucesso de Unidos de Vila Isabel, a terceira escola, agora então a passagem do Salgueiro, também merecendo aplausos do público, fazendo até aqui um bonito desfile. Do público. Os espectadores das arquibancadas aplaudem, admiram o desfile do Salgueiro, porém sem a mesma vibração, sem a mesma participação de quando passou Vila Isabel. Um samba que realmente mexeu mais com o público.
foi decalcado, foi produzido em cima de um poema de Carlos Drummond de Andrade. Crianças desfilando este ano. Também o Salgueiro traz uma ala de muitas crianças. Aí está o diretor de novelas da Rede Globo, Régis Cardoso, desfilando pelo Salgueiro. Você pode notar a promessa dos autores do enredo, Ney Ailan e Jorge Nascimento, está aí cumprida com o acréscimo às tradicionais cores vermelho e branco, do preto, dourado e até do prateado. Carro de Ansan, 155 velas, compondo a ornamentação. Temos ainda 95 destaques de luxo, apresentando as nações Nagô. O presidente da escola, Osmar Valença, no último momento, trocou enredo, trocou samba, trocou tudo. E acredita no sucesso do Salgueiro este ano para reconquistar a sua posição. O desfile é realmente muito bonito até o momento, porém, como já disse, sem a participação do público das arquibancadas, que apenas observa sem muita vibração. Cerca de 3 mil figurantes, são 10 carros alegóricos, agora um pouco mais de vibração, 36 tripés, 335 componentes da bateria, ala de baianas, 153. A bateria, que vem um pouco mais lá atrás, vem com 25 tambores de mão, que nunca tinha sido usado antes. É mais uma inovação. O Salgueiro sempre inovando, sempre trazendo novidades para o desfile das escolas de samba. É uma marca do Salgueiro, sempre inovando. Pela passagem da Borboleta Encantada, que efetuou o Iá. É um destaque que traz de volta a Marquês de Sapucaí, Isabel Valença. Thank you.
desfile do Salgueiro. Este ano traz de volta também o famoso, conhecido balé de Mercedes Batista, na dança de Yansan. Salgueiro desfilando sob o signo de Yansan, orixá do candomblé e senhora do fogo, do raio dos ventos. Esses bonecos representam os egus, espíritos dos mortos. Ela não é bem comunicada. As pessoas que estão vendo e ouvindo o desfile do Salgueiro não se emocionam tanto quanto se emocionaram quando viram a vila. A última a resistir muito ainda foi a Mangueira, mas este ano já promete também vir a Marquês de Sapucaí com modificações, usando o seu verde e rosa, porém produzindo branco, prateado, etc. Tivemos isso agora no Salgueiro. Traz aí o seu vermelho e branco tradicionais, porém com preto, dourado, prateado e até suferido. Samba é Rico Medeiros. Na caminhada,
Agora uma ala muito bonita, fantasias completamente da cor branca, empolgando os espectadores da Rua Marquês de Sapucaí. Vem chegando a bateria do Salgueiro, ritmo firme, 270 integrantes sob a direção de Lorival. Batida de samba quente, fácil de levar. Lorival é... que é o diretor da bateria, está há 30 anos no Salgueiro. Mais um destaque. São cerca de 3 mil figurantes, 10 carros alegóricos, 36 tripés, 153 baianas.
Fernando Pamplona. É muita sujeira, pomba. Eu juro que é muita sujeira. Eu sou solteiro, todo mundo sabe, pomba. Eu gostaria de ter feito. Eu gostaria de ter realizado. Eu gostaria de ter projetado e não fiz, tô há 2 anos e não vou voltar mais. A pomba, tudo que acusa o Salgueiro é o contrário. Samba tá no chão, não tem alegoria de mão, olhem, olhem agora no vídeo. Não tem. Tá no chão, tá bonito, tá cantado, imensa, enorme, porém cantado. E pelo menos onde nós estamos, ainda não atravessou. Aquele negócio do amarelo e preto, não entendi muito bem, não. Mas deixa pra lá, tava bonito. Amarelo e preto, e verde e branco. Preto e branco, depois... Deixa pra lá, tava bonito. Só estranho, não vendo... Não vendo esteticamente a escola, só estranha a falta do vermelho. Onde é que tá o vermelho do Xangô? Onde é que tá o vermelho? Pelo amor de Deus, não esqueça o vermelho. A palha do Omulu, o amarelo, preto e vermelho. Olha a massa, gente. Te juro, não atravessou não. É bonito demais. Olha, as condições que existem por mim, a minha escola que fica pro alto. Eu não digo mais nada que eu não sou capaz de criticar. Tá bacana demais, pomba! Olha, eu que também sou salgueiro, diante desse desfile, eu me ponho na posição do torcedor do Flamengo. Que toda vez que o Flamengo joga de camisa branca, eu já sento na arquibancada de mau humor. Eu já fico indigestado, porque eu acho que é menos Flamengo, não é rubro-negro. E eu tô vendo aí, essa escola podia ser qualquer coisa, menos a Mangueira. Podia ser Império, podia ser... Pô, tem branco e verde, tem mais branco e verde do que branco e vermelho. Eu vi tão pouco vermelho, então realmente me indigesta um pouco. Eu não sinto Salgueiro, eu não, sabe, não chegou a me emocionar como me emocionou a Vila, que não é minha escola. Abel Valença ficou célebre com a fantasia, o destaque de Chica da Silva. Volta ao desfile de acadêmicos do Salgueiro, sendo bastante aplaudida. Inúmeros destaques de luxo apresentando as nações na rua. É, não está dando para se entender muito bem o saldo, porque tem preto com amarelo. Não é uma combinação feliz. Tem verde, tem amarelo, muita prata. Agora... Alô, Torre, um minutinho só. Esse é o destaque tradicional do Salgueiro. É que se tornou popularíssima a partir de Chica da Silva, a famosa Isabel Vanessa. Foi o carnaval de 1963. Isabel Vanessa novamente. Destaque popular, conhecida por todo mundo do samba, pela assistência das escolas. Agora uma ala de índias. O tema é marcadamente de influência afro. Agora uma tenda com mais 2 destaques. Thank you.
Oiá, orixá do Rio Níger. Filha de Iemanjá, mulher de Xangô. Outra entidade de destaque é Odé, homem primitivo de Oxóssi. Dona Maria Romana, a baiana mais antiga do Salgueiro. Aqui está Dona Maria Romana, emocionada. Trazida em destaque, muito aplaudida pelo público. Uma das figuras mais tradicionais e antigas do Carnaval Carioca. Novamente a tenda com dois destaques e as figuras de influência afro. Salgueiro e sua baiana mais antiga. E uma das figuras mais respeitadas na escola. Aí está, Dona Maria Romana e seu... Dona Maria Romana e seu sorriso simpático, sua alegria. Acenando aqui mais para nós de 70 anos ainda brincando do seu carnaval. A Dona Maria Romana, inclusive, o general estandarte de ouro, um destaque pelo seu papel, pelo papel que ela desempenha no Carnaval Carioca. Dona Maria Romana, puxando a ala das baianas do Salgueiro. Agora puxando de uma maneira muito particular, né? Porque nunca foi bolado isso de dar um destaque desse a uma baiana, a uma integrante da ala da baiana. Foi realmente uma ideia muito feliz do organizador do Espírito Salgueiro de colocar a Dona Maria Romana de outra maneira, quer dizer, como se fosse um destaque desse, um destaque luxuoso, um destaque que só se dão às cidades, um destaque as pessoas que gastam dinheirão em fantasias, e ela é apenas uma baiana. Muito bonito isso. Ala das baianas encerrando o desfile do Salgueiro. Aliás, é mais outra escola que utiliza da força dessa ala para fechar o seu desfile.
tá no final e... Terminando o desfile dos acadêmicos do Salgueiro com a sua bonita ala de baianas. E vamos a rápidos comentários a respeito da passagem do Salgueiro. Sérgio Cabral, como é que você viu o Salgueiro? Olha, para mim foi uma surpresa muito agradável. Eu esperava, pelo que eu sabia, conhecia o Salgueiro, a informação não atravessou nenhuma vez, apesar de ser um dos melhores sambas desse ano, até pelo contrário. O samba foi muito bem cantado. A escola... Enredo, 8. Bateria, 8. Samba enredo, 9. Evolução, 8. Harmonia, 8. E o conjunto, 9. Vamos agora ver como andamos depois da passagem do Salgueiro, quarta escola de final. Nosso contagem de pontos indica o seguinte: o Império totalizou 60 pontos. Unido de São Carlos, 58. Vila Isabel, na ponta, com 75. E Salgueiro conseguiu 68. Desgaste, Salgueiro está bem. Qual é o maior rival nesse desfile? Olha, sinceramente, eu não vou falar em rival, entendeu? Eu acho que eles é que vão ter que falar no Salgueiro como rival. Luiz Eduardo Lobo. Nós estamos aqui com o cantor e compositor Jorge Ben, que sai no Salgueiro desde garotinho. Ele terminou o desfile muito empolgado com o que o Salgueiro apresentou na Marquês de Sapucaí, né, Jorge? Estamos aí com o Salgueiro, sempre com o Salgueiro. E eu acho que hoje Deus ajudou, que nós passamos certinho, samba certinho no pé e na boca, e o público vibrou com a gente, foi maravilhoso. Que dá para chegar em primeiro? Eu acho que dá para chegar em primeiro. E eu quero aqui desejar um feliz aniversário para uma passista de Salgueiro que não pode sair, a Domingas. Domingas, um beijão para você, feliz aniversário, meu amor. O ministro da Educação, Eduardo Portela, acaba de chegar aqui ao palanque das autoridades. Ministro, o senhor torce por qual escola? Olha, eu lamento dizer que é uma certa falta de imaginação, mas eu torço pela Portela. E acha que dá para a Portela? Eu torci há muito tempo e vou continuar torcendo, mesmo nos momentos de sofrimento. E o senhor acha que vai dar para a Portela esse ano? Ah, eu estou torcendo, né? Se depender da minha torcida... O senhor vai ficar aqui até de manhã? Vou ficar até a Portela. É o meu limite temporal. Dona Célia, a senhora também gosta de carnaval? Adoro, é, gosto. E a Portela também? E também. Nós somos da teoria de que a família que samba unida permanece unida. Permanece unida. Muita gente não conseguiu comprar ingresso para ver as escolas de samba. Todo esse pessoal que está aqui fora, bem em frente à bilheteria, está tentando entrar. Mas tem essa senhora aqui que comprou um ingresso de 2.000 cruzeiros no cambista. O ingresso é de 1.500. Por que que a senhora desistiu? Eu simplesmente entrei às 6 horas, sentei-me no meu lugar, depois comecei a ser empurrada daqui, daculá. Mas houve invasão do pessoal de outra arquibancada? Às 6 horas já estava tudo cheio, praticamente. A senhora estava dizendo aí que o pessoal que comprou o ingresso de 50 cruzeiros estava invadindo na de 1.500. A informação que eu tive, quando ainda do lado oposto, é que a senhora não vai encontrar lugar, porque o pessoal que comprou de 50 cruzeiros já invadiu todas as bancadas onde os preços são mais caros. E os turistas também conseguiram desistir? Os turistas, como eu falo um pouco de inglês e de francês, eu já vi turista francês. Mas os turistas desistiram também de sair? Muitos estão voltando porque eles não podem comunicar-se, eles não sabem falar o idioma. Então a senhora foi agredida ali dentro? Eu lá dentro fui agredida e fui ameaçada de levar na cara, apenas... Agora a senhora vai tentar entrar de novo ou vai desistir? Não, eu não aprendi, só não desisto uma coisa. Quando eu tiver que morrer, não ameio, vou morrer mesmo, né? Que atravessa 11 de maio, do outro lado do tapume, está a Marquês de Sapucaí. Ali estão as arquibancadas e o desfile das escolas de samba. A ideia é saber o que, que a pessoa que mora aqui ao lado, não vê o desfile, mas tem que ouvir a batucada a noite inteira, acha do desfile. A senhora botou as cadeiras aqui na calçada, o que está achando do desfile? Ótimo. Mas só está ouvindo? Só estou ouvindo. Pelo que a senhora ouviu até agora, o que, que a senhora achou?
Achei que tá bom. Todo ano vocês botam a cadeira aqui? Todo ano nós botamos a cadeira aqui. Aqui fazemos lanche, ficamos aqui até de madrugada. Ainda bem que vocês gostam de samba, porque senão não dava pra dormir mesmo. Mas nós gostamos de samba, gostamos de carnaval, tem que gostar de samba, né? Em comparação, vamos dizer, com o ano passado, você tá achando mais animado ou não pelo movimento aqui na porta da tua casa? Não, esse ano eu tô achando um pouco fraco. O ano passado foi muito mais um movimento. Porque era daqui, do Catumbi pra Presidente Vargas. Esse ano da Presidente Vargas para o Catumbi. Então é mais fraco aqui. Ok, obrigado. Vamos ali, por favor. Vocês aqui improvisaram um barzinho aqui? Que é isso? Olha, esse ano, em cima do carnaval? Esse ano foi fraquíssimo, porque foi o contrário. O ano passado subiu, o pessoal vinha todo aqui e faturava. E você resolveu vender o quê? Leite, cerveja? Que eles pedem, cerveja, escola e cachorro quente. Tá vendendo bem? Maravilhoso, tudo bem. Fica a noite inteira? A noite toda. Agora, a maioria só que não dá, né? Que tá descendo pra lá, ao contrário. O ano passado não, tava maravilhoso. E esse ano, olha lá como é que tá. Não dá nem pra gente ouvir nada. Qual é a tua escola? Eu? É a Escola México. A escola de samba que eu perguntei. Ah, é Império Serrano. Tá legal. Você vai tentar penetrar pra ver? Tem possibilidade, mas não dá. Tô trabalhando. Ok, né? Bom negócio. Daqui a pouco é a vez da Beija-Flor de Nilópolis começar a desfilar. Tricampeã em 78, no ano passado a escola ficou em segundo lugar. Agora, aqui na concentração, a Beija-Flor dá os últimos retoques para entrar na Marquês de Sapucaí. E segundo os sambistas, entrar para ganhar. Laíla, diretor de harmonia da Beija-Flor. Laíla, como é que está a escola esse ano? A escola está bem. Vamos procurar fazer um desfile mais compacto possível. Desfilarmos da melhor maneira e tentarmos reeditar o que fizemos no ano de 78. Uma escola animada, uma escola empolgada. E esse ano tem o conjunto, né? Então não há necessidade da gente fazer os desfiles técnicos como nós fazíamos. Nós pretendemos que a escola desfile toda ela, do início ao fim, com a mesma empolgação, com a mesma vibração. E tenho certeza absoluta que a Beija-Flor provavelmente será a campeã do carnaval. Agora, Laíla, todo mundo está reclamando aqui do local de concentração. É difícil de armar a escola, os sambistas não se entendem, o povo invadiu. Como é que vai ficar? Olha, nego, o que acontece é o seguinte, a Beija-Flor está exatamente atrasada e nós vamos, talvez, entrar daqui a uma hora exatamente por isso que está aqui. Entende? Porque nós temos adereços laterais, nós temos nossos carros alegóricos, que não vai permitir que a gente faça essa curva aqui e que tem povo aqui para trás aberto. Mas as outras escolas entraram. Mas nós não. É problema das outras escolas, né? Nós queremos entrar organizados para tentarmos fazer um bom desfile. Eu não sei se as outras foram bem. Entende? A nossa finalidade é entrar tranquilo e com a escola armada. Sem a escola estar armada, nós não vamos entrar. Central Globo de Jornalismo, plantão do Carnaval. Escola de samba costuma nascer numa conversa de esquina. Aconteceu com a Beija-Flor numa reunião de rua dos dissidentes do bloco Irineu Perna de Pau. Corria o ano de 48 e o nome foi sugestão de Dona Eulália de Oliveira, mãe do Negão da Cuíca. Os comentaristas do Carnaval destacam hoje que a grande aquisição da Beija-Flor foi Joãozinho 30, que conseguiu em 1978 o tricampeonato para uma escola que, algum tempo antes, não estava entre as grandes. Como o orgulho de Nilópolis, qual a estratégia da Beija-Flor para o Carnaval 1980? São enredo, na minha opinião, é fácil de fazer. Porque música é ideia, e a ideia já é dada pelo carnavalesco, você está entendendo? É só o compositor acompanhar o raciocínio do carnavalesco. Eu me lembro uma vez, entendendo, que a minha mulher brigou comigo, não tem nada a ver, então eu fiz um samba. Então se não houvesse aquela briga, eu não tinha feito samba. E por causa da sua mulher, como é que era esse samba? Errei, quero uma chance pra recomeçar. Dizem que pau que nasce torto morre torto. Eu não sou pau, posso me regenerar. Ah, eu errei. Eu pensando comigo, eu errei. Minha mulher brigou, fez um samba. Se fosse ela que errasse, você faria outro? Justamente é o que eu fiz. Acompanhei o raciocínio da minha mulher e fiz um samba. A justiça dos homens condena a bigamia. Nenhuma mulher pode ter dois Josés, nenhum homem ter duas Marias, por isso dente por dente, olho por olho, se tentar me enganar,
Bota a barba de molho, dente por dente, olho por olho, se tentar me enganar, bota a barba do molho. Está provado que música é ideia. E dá pra escola competir com o teu samba agora? Não acredito que dê. Você acha que o povão vai cantar esse samba? Não, já está cantando. Já está cantando o samba. Aqui, pra sair no dia de carnaval, eu não ganho nada. Eu saio por amor à escola, amor à diretoria. O presidente é muito amigo de todos nós. E os componentes são maravilhosos. Não tem problema nenhum. E ganho igual durante o ano, como qualquer outro componente. Por carnaval de 80, quanto é que a Beija-Flor gastou? Nós estamos com o carnaval numa faixa de 5 milhões de cruzeiro. E talvez, você acha? Talvez alcance os 6 milhões de cruzeiro. E você acha que isso dá para ganhar carnaval gastando só 5 milhões? Eu vou te explicar o porquê que o Beija-Flor fez uma economia muito grande. Você sabe por que eu estou falando isso? Porque tem escola aí que está gastando 14. E aí como é que fica? Olha, sem dúvida, porque se fosse por gastar, o Beija-Flor é a tetracampeão, que eu acho que foi que gastou mais o ano passado. Mas esse ano nós estamos gastando muito menos, porque nós aproveitamos o material todo de alegoria, os carros alegóricos. Nós aproveitamos as madeiras, os tubos, os ferros, os fios, as lâmpadas, isso tudo colabora para um carnaval mais barato. Porque todos os anos nós deixávamos nossos carros na avenida e eles carregavam tudo, levavam tudo. Quando chegava, estava o chassi puro. Esse ano não, esse ano nós estamos guardando no nosso barracão e nós temos todos os materiais completos. No ano passado, houve até quem dissesse que a leveza do carnaval da Beija-Flor tinha ido embora para Portela nas malas de Viriato, o parceiro de Joãozinho 30, no desenvolvimento do enredo. O pessoal de Nilópolis fez até briga com quem ousou dizer que o desfile foi pesado, arrastado, até mesmo monótono. Agora é hora de botar a mão na consciência, de reconhecer os erros. Laíla, responsável pela harmonia, é o primeiro. Eu tinha medo de samba. Tá? Porque para mim era um samba de 20 minutos. Isso é um assunto claro. Tá? Para mim era um samba de 20 minutos. Eu tinha medo do samba, mas não foi só o samba que prejudicou a Beija-Flor, tá? No desfile. Porque os componentes queriam cantar, queriam se evoluir, e a imaginação das fantasias prejudicou um pouco o próprio componente. Tá? As alegorias prejudicaram um pouco os componentes. Mas logo após o carnaval, eu e o Nelson e o Anísio nos reunimos com o João e pedimos que havia uma necessidade de um carnaval mais leve, de um carnaval mais barato. Vamos acabar com esse desperdício de dinheiro se tem soluções, tá? O João sempre foi um cara muito criativo, sempre criou de coisas baratas, ele sempre fez um belíssimo carnaval. Um nome quase mágico hoje em dia em matéria de carnaval. João Jorge, o Joãozinho 30. O homem que mudou a história dos desfiles, que implantou um novo estilo, difícil de ser superado. O enredo que ele criou para este ano, O Sol da Meia-Noite, Uma Viagem ao País das Maravilhas, vai misturar as histórias da carochinha com as lendas das Mil e Uma Noites. Uma espécie de paraíso da loucura infanto-juvenil. E fazer o enredo até que não foi difícil. A ideia, na verdade, é de um dos garotos de Nilópolis. Eu, um dia conversando, perguntei o seguinte: se você tivesse que fazer o carnaval da Beija-Flor, o que que você faria? Ele arregalou os olhos e imediatamente respondeu: eu faria um sol. Eu digo, mas um sol? A Beija-Flor vai desfilar de noite? Depois da meia-noite? Como é que vai ficar este sol? Ele parou um minuto e respondeu: em cima. Eu faço um sol da meia-noite. Eu achei a ideia, a imagem espetacular. A imagem de uma criança que tem toda essa elasticidade mental de criar um sol da meia-noite. Assim como ela tem capacidade de criar tantas coisas, esse mundo mágico sensacional que é o mundo das crianças, eu quis prestar uma homenagem àquele criolinho, a essa capacidade de ser criativo. Porque só a criança é criativa, porque ela não tem problemas nem de tempo, nem de espaço. Ela é elástica, ela é mágica. E é esse todo o aspecto do nosso carnaval. Uma homenagem às crianças a partir da própria ideia me dada por uma criança. Aí eu até dizer o seguinte, que só vai
gostar deste carnaval aquelas pessoas que tiverem com a disposição de crianças. Aqueles que têm mais de 30 anos terão forçosamente que virar criança para novamente sentir todo o encantamento deste carnaval que se propõe a relembrar este mundo fantástico que é o mundo infantil. Para os desfiles do ano que vem, muitas modificações já estão prometidas. Nós precisamos começar o empresariamento do carnaval já no começo daqui a um mês, do próximo carnaval. E vamos introduzir algumas modificações. Por exemplo? O trem da alegria, o trem elétrico. Em vez do trio elétrico, nós vamos introduzir o trem elétrico. Central Globo de Jornalismo, plantão de carnaval. Depois dessas imagens de São Paulo, Salvador, Recife, Florianópolis, Curitiba, voltamos à Rua Marquês de Sapucaí, com o repórter Luiz Eduardo Lobo, da Central Globo de Jornalismo. Assim que o Salgueiro terminou de desfilar, o pessoal que assistia ao espetáculo de cima dos guardiões da Conluta, estacionados aqui desde o início do desfile, perdeu a sua cadeira cativa. É que as 11 varredeiras da Conluta entraram na Marquês de Sapucaí para limpar a pista. A operação vai se repetir depois que passarem mais 4 escolas. Central Globo de Jornalismo, plantão de carnaval. É a quarta vez que o prefeito de Toulouse, Pierre Bodi, vem ao Brasil. Mas é a primeira vez que ele vem ao Rio durante o carnaval. Ele está aqui no Brasil como representante do Parlamento Europeu para tratar dos assuntos econômicos entre o Brasil e a Comunidade Econômica Europeia. Monsieur Bodi, what do you think of carnival in Rio? And do you have such carnival in Toulouse? O que, que o senhor acha do carnaval no Rio e como é que o senhor está vendo como é que existe o carnaval em Toulouse também? No, we have not carnaval in Toulouse. We have a certain quality of the life, you see. But I believe that it is necessary to organize something like the carnaval. Of course, it will not be the carnaval of Rio because it's too important, it's marvelous, but I think that it is possible to have some ideas and in Toulouse coming back to do for the period of Carnaval something for the people, you see, to be more happy, more smiling. Ele acha que a experiência dele no Carnaval aqui no Rio foi muito importante, principalmente porque ele voltando agora para Toulouse, depois de ver o Carnaval do Rio, vai tentar implantar um esquema semelhante naquela cidade. Um convidado muito especial aqui no palanque das autoridades da Rio Tour, Pelé. E o que, que o rei acha do futebol, do Carnaval? Bom, é a mesma coisa, né? Eu acho que o futebol e o Carnaval, já que você se enganou... Eu misturei. É uma festa popular das maiores do mundo. Eu acho que o futebol é o único esporte que se joga em toda a parte do mundo. E carnaval, acredito que é a maior festa popular de todo mundo, sem dúvida nenhuma. E nós, brasileiros, a gente se orgulha disso. Você gosta mesmo de samba? Sairia numa escola? Pô, tá no sangue, né? Não precisa dizer. Eu só não saí em escola ainda por falta de oportunidade, falta de garantir a minha presença, entende? Mas sempre o pessoal me convidam para sair. Aliás, quase todos os jogadores já saíram, né? O Jairzinho, o Brito, Carlos Alberto, Paulo César. E eu não tive a oportunidade, mas eu vibro daqui de fora da mesma maneira. O ano passado você até chorou, hein? É, o ano passado nós estávamos com aqueles artistas aí estrangeiros e foi o maior vexame, porque eu abri a boca de emoção, né? Porque foi meu primeiro ano aqui no Rio. Que escola você torce? Olha, eu não tenho preferência para escola nenhuma. O pessoal sempre me convidava para sair no Salgueiro, entende? Outros me procuravam para sair no Mangueira. Mas eu não tenho assim nenhuma preferência. Eu venho aqui, curto todas elas, entende? A gente fica discutindo qual é a que está mais bonita esse ano, qual foi a mais simpática, entende? E eu comecei a entender agora, entende? Sei até quando atravessa. Legal, Pelé, obrigado. Prazer. Central Globo de Jornalismo, plantão do Carnaval. A segunda escola a desfilar na noite de hoje impressionou a todos que assistiam o desfile. Vamos saber agora sobre o estado de saúde de Mauro Rosas. Hospital Souza Aguiar, direto, repórter Cristina Duarte.
O destaque da Unidos de São Carlos, Mauro Rosa, sofreu fraturas, mas não está correndo perigo. Aqui no Hospital Sousa Aguiar, o médico de plantão, Dr. Gastão Coelho, não quis dar entrevistas. Mas na assessoria de imprensa se informou que Mauro Rosa quebrou 3 costelas ao cair do palanque da Unidos de São Carlos. Sua mãe, Dona Eulália, esteve aqui no hospital por volta das 11 horas e estava muito nervosa por não saber do estado do seu filho. Mas logo foi tranquilizada. Preta velha imaginou, outra história vai contar. Preta velha já falou que nós vamos viajar galopando, galopando em cavalos alados. Chegamos ao país das maravilhas, iluminado pelo sol da meia-noite. Bela fantasia infantil, recebidos por soldadinhos de chumbo. Entramos na floresta encantada, brincamos com cataventos, pipas e piões. Foi lá se dá barato do ratão, jogar xadrez, pique panteira, pular carniça, tudo é brincadeira. Jogar xadrez, pique panteira, pular carniça, tudo é brincadeira. E um gênio cria fogos de artifício. Os animais falam e as flores cantam. Este lindo encanto, isso resplendor e a magia das mil e uma noite. Chapeuzinho, lobo, Cinderela, gata, Branca de Neve e os sete amores. A Chita correndo com o Saci, pererê, e todos falando a língua do pé. Olha a língua do pé, bebê, perto, deixa, levantando a flor. Aguardamos agora, senhoras e senhores, o desfile da Beija-Flor. Em outra reunião, na mesma época, Milton Oliveira foi eleito presidente e Edson Rodrigues, primeiro secretário. Em 1953, com o tema O Caçador de Esmeraldas, a Beija-Flor tornou-se campeã do segundo grupo. Passou logo para o primeiro grupo, onde permaneceu durante alguns anos. Em 1973, a Beija-Flor voltou a ocupar o segundo lugar do primeiro grupo da Presidente Vargas com o Brasil Ano 2000. Naquele ano, a Beija-Flor não agradou.
A grande aquisição da escola foi Joãozinho 30, que conseguiu em 1978 o tricampeonato para uma escola que não figurava entre as grandes escolas. Vamos aguardando o desfile da Beija-Flor, como aguardam também esses que vão lotando as arquibancadas da rua Marquês de Sapucaí. Essas são as primeiras imagens da Beija-Flor. Já podemos ouvir bem o samba da Beija-Flor, este mesmo samba que você ouviu, interpretado por Aloísio, um dos compositores, e agora cantado pelos componentes da Beija-Flor. Vamos ao samba. A Beija-Flor esse ano vem com toda a disposição para retomar o caminho perdido, ou melhor, retomar o tempo perdido. Porque no ano passado, Joãozinho 30 tinha a intenção de consumar o quarto ano consecutivo do campeonato para a Beija-Flor, o que não aconteceu. Esse ano, ele se cercou de várias precauções, inclusive um certo mistério em relação às coisas que ele realizou no barracão da Beija-Flor. E isto é um bom sinal, porque nos outros anos, ou pelo menos no ano passado, empolgado pelas vitórias anteriores, o Joãozinho falou muito antes da apresentação da sua escola, revelou alguns detalhes importantes, não fez uma questão de guardar segredos sobre o barracão, revelou um pouco a intimidade do enredo. E este ano, pouco se sabe, na verdade, pouco se sabe em relação aos detalhes mais importantes que o João vai apresentar hoje, o que já está acontecendo nesse momento, quando já vemos o carro de abre-alas da Beija-Flor. Durante todo o ano, o Joãozinho tem se dedicado ao Beija-Flor. Não se trata precisamente de um carnavalesco que começa o seu trabalho em junho, julho, por aí. Não, ele, no que acabou o carnaval, ele começa o outro carnaval. Ele está perfeitamente integrado à escola de samba e à comunidade de Nilópolis, o que tem ajudado, inclusive, a transformar a Beija-Flor numa escola da comunidade. A Beija-Flor hoje é a capital de Nilópolis. Uma já não existe sem a outra. Os componentes da escola realizam um mutirão para a execução de fantasias e alegorias. Nos últimos meses, um dia na semana, o João fez realizar nas ruas de Nilópolis um desfile que durava pelo menos 2 horas e meia. Desfile que proporcionava o entrosamento entre a bateria e as crianças. Infelizmente, é um caminho
não diria um caminho novo, mas um caminho que o João retomou das grandes escolas. Há algum tempo atrás, a Portela também fazia isso. O Salgueiro também fez isso em determinadas ocasiões. O que resulta numa qualidade impressionante de fazer com que o componente não seja apenas um elemento decorativo que chega no dia do desfile, na concentração, com a sua fantasia, reúne a sua ala e sai. Não, esse trabalho é um trabalho que conscientiza o componente, que lhe dá a dimensão do enredo que ele vai interpretar, que dá a condição para que ele saia cantando o samba, sabendo exatamente o que está ali, o que faz ali e que a escola pode proporcionar no sentido de união, de alegria e de desempenho. É isto que nós vamos ter a oportunidade de conferir a partir de agora no desfile da Beija-Flor. 15 anos de Rede Globo, março, nova viagem ao País das Maravilhas. De acordo com o Joãozinho Brina, pentacampeão de carnaval, a síntese do carnaval 80 da Beija-Flor é o retorno ao período mágico da infância, a pureza inicial. A Beija-Flor, com este enredo, tenta reconquistar o campeonato perdido no ano passado para a mocidade independente de Padre Miguel. Como sempre, o enredo se desenvolve através de um visual brilhantíssimo, apoiado na base do canto e dança, que é a característica da escola. E como sempre, a Beija-Flor joga com figurinos de muito efeito, sem excesso de alegorias humanas, com o objetivo de incorporar e dar volume à escola. Mas a Beija-Flor aí está, com este visual maravilhoso. Veja como a plateia recebe essa entrada da Beija-Flor. E com este samba muito bem feito, muito bem defendido por Aloysio, Zé Maranhão, Wilson Bombeiro. Vamos trazendo para você, amigo telespectador, imagem e som ambientes para que você sinta todas as emoções desta primeira apresentação da Beija-Flor. É a entrada, o Abre Alas. Este carro inicial me parece que já é uma marca registrada do João. E em carnavais anteriores ele apresentou essa solução de um disco girando, o que realmente causa uma grande impressão ao público que está assistindo e faz com que a escola adquira uma mobilidade logo ali. Em lugar de uma comissão de frente que vem no chão, andando no sentido horizontal, o João põe sempre alguma coisa de movimento, alguma coisa giratória. É uma das suas marcas. As fantasias deste ano certamente virão despojadas de todo aquele excesso que marcou a presença do Beija-Flor no ano passado, quando os componentes mal podiam dançar, porque eram verdadeiros adereços ambulantes. Desta vez, o João, que reconheceu isso depois do carnaval, certamente adotou outra solução, mais leve, mais brincalhona, a fim de permitir com que os seus componentes possam fazer as evoluções necessárias.
artífice de grandes carros desde a época do rei de França, ainda da Assombração, que foi o primeiro carnaval que o João assinou integralmente. De lá para cá, ele tem se firmado como um grande artífice de carros. Carros que surpreendem pela sua movimentação, pela sua estrutura e pela decoração humana que ele consegue estabelecer. Coisa a ser notada é que a Beija-Flor é uma escola que tem provavelmente mais de 90% dos seus componentes oriundos da prova de Lopes. É uma escola que, no dizer dos sambistas, não tem muitos invasores. Analise conosco, aí está a imagem e o som da bateria. Olha aí o Joãozinho 30, que está mandando um cartão de visitas maravilhoso da Beija-Flor. Joãozinho 30, pentacampeão de carnavais, buscando agora o seu sexto campeonato. Bateria já posicionada no centro da escola para manter o ritmo, para que não atravessem. Perfeita esta apresentação da Beija-Flor.
Mestre Pelé comandando a bateria da Beija-Flor. Alegórico. Vai assim a Beija-Flor contando a história do sonho infantil, seu enredo para este ano. Observe a evolução e analise conosco. Thank you.
Sete Anões. Nada faltou à imaginação de Joãozinho 30. Paraíso do Sonho, enredo da Beija-Flor para o Carnaval de 1980. Destaques, passistas e pastoras conjugando-se perfeitamente nesta apresentação. Basta que você veja e analise conosco. Estamos entregando um espetáculo limpo para você julgar, analisar, sentir toda esta vibração que nós estamos sentindo aqui, na Rua Marquês de Sapucaí. Lá está em fundo, correndo a escola, o Laila, que já apareceu várias vezes. É o diretor de harmonia, eficientíssimo. Imagens comuns de uma escola de samba, mas que sempre é bom relembrar e parar um pouquinho para ver. Thank you.
E a plateia responde bem a esta apresentação da Beija-Flor. Cantado dentro de um estúdio, numa gravação, e como ele cresce na avenida com essa característica da apresentação da escola de samba, cantado pelos figurantes da escola de samba, com aquela coisa típica do verdadeiro passista, do verdadeiro sambista. Pode também observar o contraste desse corte de câmeras do dourado para o branco. É isso que dá um colorido todo especial, uma belíssima composição ao visual da Beija-Flor. Permanece posicionada para a passagem da escola. Um detalhe a ser observado. O estilo de Joãozinho 30 pode ser notado em todos os tripés, em todas as alegorias. É aquele toque mágico que ele sabe dar. Marca de Joãozinho 30. E o resto fica por conta dos sambistas.
e as alas vão se sucedendo dentro do mesmo ritmo. Mais um destaque da Beija-Flor, o manequim Vina. E o Laila, mais uma vez, controlando a evolução, é o cérebro do desfile.
bateria se deslocando agora, acompanhando o final do desenvolvimento da escola. Parabéns a Joãozinho 30, parabéns a Beija-Flor, bela apresentação. Aí temos uma visão de conjunto da bateria se deslocando. Anos de Rede Globo, março, novas estreias. No chão, hein? O João Carlos. Este é o grande destaque da Beija-Flor, Jesus Henrique. Beija-Flor. Joãozinho 30 deu de volta à sua escola a imagem leve e alegre que o desfile do ano passado havia apagado. Nota 10 para fantasias, nota 10 para adereço e alegoria. Bom, vamos saber agora do Macedo Miranda Filho o que ele achou do enredo, mais um enredo onírico do Joãozinho 30. Eu acho que chegou a hora de a gente tirar o hipotético chapéu para o Joãozinho 30 e para a Beija-Flor de Nilópolis. A verdade é que a escola encontrou esse ano o ponto ideal de equilíbrio entre esse magnífico aparato visual e o espírito de uma verdadeira escola de samba. Nós que daqui tantas vezes dissemos que isso não era samba, que a Beija-Flor não era uma escola de samba, a partir de agora, a partir deste desfile pelo menos, acho que vamos ter que rever esses nossos conceitos. É incrível, é impressionante, chega a ser emocionante ver como esse povo samba, dança, brinca o carnaval, pula, se diverte dentro da escola. E como sorrir, como esse povo, como essa gente está feliz da vida participando desse negócio todo. Esse gênio criador de enredos, Joãozinho 30, que é capaz, veja a diferença em relação ao Salgueiro, que é capaz de pegar também um tema batido. Um tema que a Mocidade Independente, por exemplo, em 1970, explorou tão bem o mundo infantil e transformar num clima mágico, empolgante, um negócio. A nota para o enredo é 10 e é pouco.
Muito bem. Vamos saber agora do Guido de Moraes se ele acompanha esse entusiasmo do Macedo. Samba enredo e bateria. Olha, bateria e samba enredo. Bateria primeiro, Guido. Sem dúvida, sem dúvida. A bateria do Beija-Flor é sensacional, é excepcional. Cumpriu a sua missão, muito bem orientada. Parou no curral, saiu na hora certa, dando um equilíbrio à escola. Sensacional, nota 10, sem mais delongas. Sem mais delongas também, vamos saber agora da Dona Lauasca o que ela achou da evolução. Não, eu tenho que falar do samba enredo. Então, com mais delongas, vamos saber agora sobre o samba enredo. O samba enredo tem um achado, aquela palavra peixá. A língua do pé? Um achado. A língua do pé? Sensacional, cantado com muito entusiasmo, nota 10 também. Muito bem, então vamos agora saber da Lauasca o que ela achou da evolução da Beija-Flor. Bom, a Beija-Flor alterou a ordem do desfile das outras escolas, começando com uma incrível ala das baianas. E no início, um pouco amarrada, a escola passou sambando com uma garra e uma alegria, evoluindo num samba animado e contagiante. Ela ocupou toda a avenida do começo ao fim, evoluindo compactamente sem parar. Com pouquíssimas alegorias de mão, componentes puderam explodir no samba e aparecer até o final, quando as últimas alas tiveram que acelerar um pouco para manter o tempo regulamentar. E com uma excelente ala de crianças, terminou como começou, um desfile limpo, compacto, alegre, feliz e contagiante. Muito bonito. Nota 10. Muito bem, até agora o Beija-Flor conseguiu 10 de todos os nossos comentaristas. Vamos saber se Ricardo Grabalbi entra nessa mesma harmonia. Eu entro. E logo de saída, mais uma vez, o público da Marquês Sapucaí foi sacudido por aquele magiloso abre-alas de 1930, que já pisou na avenida, causando aquele acasalamento tão buscado, procurado por todos, e que é público e escola. E de imediato, a mão forte, o pulso decisivo de Laíla, na categoria do gênero de carnaval, como diretor de harmonia, se fez sentir, fazendo passar pela avenida um frisson de entusiasmo, um entusiasmo que só a integração danço, canto e ritmo é capaz de provocar. As dezenas de alas do Joãozinho 30, muito bem distribuídas, como que um rio lento, seguro, gradual, deram um espetáculo magnífico. É claro que as alas, muito impulsionadas pela magia estranha e pouco usual, bolada pelo Joãozinho 30, uma abstração bem sucedida, né? E que tem o nome de desfilante de fantasias de luxo de baile de municipal antigo, sol da meia-noite, uma viagem, um país da maravilha, mas que funcionou de uma maneira extraordinária. A verdade é que o desafio do mal-sucedido desfile do ano passado, do Joãozinho 30, como que explicaçou a criatividade do Joãozinho 30, que se desforrou brilhantemente agora, dando o chamado banho, o banho visual, primorosamente arrebatando na avenida pela raça, sobretudo do diretor de harmonia, desse Laíla, também herói dessa noite. Um encontro de gigantes, Joãozinho e Laíla, de que resultou um grande momento deste e de qualquer outro carnaval. E que diz essa coisa do já ganhou, que a gente acabou de ouvir ao desfile, ao final do desfile, dada espontaneamente pelo público, coroou, consagrou e injustiçou. Minha nota é 10. Muito bem, então, como vimos, todos os nossos comentaristas deram 10 aos mais variados quesitos. Fantasia 10, alegoria adereço 10, enredo 10, bateria 10, samba enredo 10, evolução 10, harmonia 10. E na nota de conjunto, também 10. Desta maneira, o Beija-Flor passa a liderar na contagem, no posicionamento dos nossos comentaristas. Vamos agora uma breve revisão através de alguns dos momentos mais importantes no desfile da Beija-Flor. A começar pelo magnífico carro inicial. Tá aqui com a gente. Joãozinho, o que você achou? Primeiro, eu não sou responsável pelo carnaval da Beija-Flor. O carnaval da Beija-Flor é o carnaval de todo mundo. É o carnaval de Nilópolis. É o carnaval de todos os componentes, das baianas. É o carnaval do povo. Dá pra ter certeza do campeonato? Olha, o que vale é essa vibração, essa alegria. O resultado já está no nosso coração. O que você achou da reação do público? Maravilhoso, pois um público desse que cantou e aplaudiu a gente. Um beijo para todos eles. Alô,
A Rio Tour proibiu a venda de bebida alcoólica dentro da avenida. No entanto, aqui do lado de fora, essa é uma das poucas barraquinhas onde o pessoal que não pôde vir assistir o desfile está curtindo uma cervejinha. Ô amigo, como é que é? Tá muito movimentado aqui? Tá bom, tá bom. O movimento tá bom. O pessoal tá tomando muita cerveja? Tá. Vocês estão curtindo aí o desfile pela televisão? Tão, tão bom. Qual a escola que você gostou mais até agora? Foi a Beija-Flor mesmo. Acho que ela ganha, tá forte? Ganha. E você, o senhor preferiu ficar aqui do lado de fora tomar uma cervejinha do que ir lá pra dentro? Eu prefiro tudo que é de bom. Agora eu prefiro muito mais depois que a minha moça da Independência entrar na avenida ou cair lá dentro. Vai curtir até o final? Curtir até o final. De vez em quando dá uma fugida aqui fora pra tomar uma cervejinha? Tomar uma cervejinha porque lá infelizmente não tem, né? Quando os anteriores sempre teve. Um dos grandes mistérios aqui no Palanque Oficial era sobre a presença ou não do prefeito de Israel, o senhor Teddy Kollek. É que ele tinha desaparecido. Mas depois descobriram que não, que ele simplesmente tinha mudado de hotel e finalmente ele chegou aqui no palanque. Mr. Teddy Kollek, what do you think of Rio's Carnival? And do you have anything like it in Jerusalem? Como é que o senhor está achando, o que, que o senhor está achando do carnaval aqui no Rio? E existe alguma coisa semelhante em Jerusalém? I'm here now for 5 hours. From hour to hour I'm getting more enthusiastic. I'm perfectly convinced there's nothing like it in the entire world. This can only happen in Rio, and my congratulations. It is such a joy to see this. You can't imagine. I couldn't imagine anything nicer. We have nothing like it in Jerusalem, but there's nothing like it anywhere else. But if I can take a few little ideas here or there that will make Jerusalem a little jollier than it is today, I'll be very grateful. Thank you. O prefeito de Jerusalém diz que não existe nada semelhante ao Carnaval do Rio em Jerusalém, em compensação em nenhuma outra cidade do mundo. Mas que ele está muito satisfeito aqui e ele pretende levar o Carnaval a Israel no próximo ano já, para, quem sabe, transformar Jerusalém em uma cidade mais feliz. A Vilma saiu na Portela como porta-bandeira há 15 anos. Esse ano, o quesito porta-bandeira e mestre-sala saiu do julgamento do desfile de escola de samba. Aí ela resolveu não sair. Por que que você resolveu? Olha, isso é um problema interno da escola, porque eu acho que a escola está sendo mal administrada pelos dirigentes que estão na Portela. Então eu resolvi comprar essa briga e me afastar, porque eles dizem que agora eu sou uma simples porta-bandeira, tenho que ir para a avenida, dançar e não me meter na parte administrativa. Mas eu acho que ele deve obrigação a todos os portelenses, não só a mim, mas a todos, porque na hora que a minha casa foi para a penhora para apanhar dinheiro para pagar o portelão, eu servi para assinar. E agora, para me meter, saber o que está acontecendo dentro da escola, para onde que vai o dinheiro da escola, eu não posso saber. Mas hoje vocês fizeram as pazes, você ganhou um presente, como é que foi isso? Não, mas isso foi completamente diferente. Que presente foi? Isso daqui foi um tamborim de ouro, que ano passado eu entreguei ao ministro com maior saudade, mas entreguei com esperança do governo do Figueiredo ser um governo muito bom, mas querendo ficar com ele. Então, esse ano, o Maurício, meu amigo, me deu um tamborim de ouro. Vilma, depois de tanto tempo vindo à avenida para desfilar, para ser porta-bandeira, qual é a sensação que você está tendo hoje desse lado aqui, do camarote, vendo a escola que vai passar daqui a pouco? Olha, a experiência está sendo válida, está sendo muito boa, porque daqui a gente dá para ver o que é bom, o que não está bom numa escola de samba. Então, eu estou muito bem, estou tranquila, porque era isso que eu queria. Eu queria ver se a Portela ia endireitar ou não endireitar. Então, esse ano eu resolvi me afastar. Era isso que eu queria assumir e estou numa boa. Ano que vem você volta? Dependendo. Ok, obrigado. Aqui na concentração, a confusão é geral. O povo invadiu um lugar em que as escolas estão se armando. A polícia não pode fazer nada. A Rio Tour, até agora, não tomou a menor providência. E a mocidade, sexta escola a entrar na avenida, ainda não conseguiu se organizar. Escuta, tá difícil para controlar o povo aí? Tá difícil, sim. O pessoal não atende o que a gente fala e tal. Por que vocês têm ingresso, não? Não, nós não temos ingresso, que nós não conseguimos comprar ingresso. Um tumulto. Sim, mas vocês sabem que a presença de vocês aqui está atrapalhando na armação da escola? Nós sabemos, mas nós queremos ver a nossa escola preparada. É difícil para controlar o povo? É um pouco difícil, mas tudo bem. Sem violência? É, sem violência. Vai ser calma, né?
Central Globo de Jornalismo, plantão de carnaval. Que vem pegando mais um lance de fruta e verdura, coisas assim que deram, diz que davam. O segundo quadro é O Cravo Brigou com a Rosa por causa da Margarida Gostosa. Quer dizer, é um quadro que vai mostrar de uma maneira bem, sei lá, anticonvencional, de uma forma assim, a flora brasileira. Quer dizer, a gente valoriza muito mais o aspecto popular da Margarida do que aquela monarquia da Rosa. Isso, terceiro. O terceiro é as aves que gorjeiam e as que não gorjeiam. Quer dizer, as que gorjeiam estão gorjeando lindas nos matos, assim, nas árvores, e as que não gorjeiam estão nos seus devidos lugares. Quatro. O quarto cara é ser ou não ser, tupi até morrer. É um negócio assim meio ecológico, é um abraço assim à natureza da gente mesmo, assim, mato, costela de Adão, samambaia, e do índio, do tupinambá, que já dançou, do tupiniquim, do chavante que tá aí. Um casamento das duas coisas. O outro é Europa, França e Bahia. Aí já é uma brincadeira, uma visão carinhosa e tropicalista das culturas que vieram de fora, assim, invasoras, colonizadoras, escravizadas, que vieram para cá, e nesse mexidinho vai nascer o último quadro, que chama Brasileira Desvairada, que é uma síntese de tudo que aconteceu antes de uma forma mais urbanizada, colonizada, realmente dita. Assim. Aí que entra a anistia? É, entra tudo que está acontecendo. É um negócio que referencia mil coisas. Quer dizer, a natureza que já se modificou, até a escola de samba, que hoje é outra coisa, a anistia, que é uma coisa que aconteceu também. Há pessoas que dizem que o carnaval muito rico, muito baseado no visual, se desvirtuou e perdeu em autenticidade. O que que você acha disso? Eu acho que o carnaval se modificou. Essa questão de rico ou pobre é uma questão meio relativa. Tem coisas que são ricas e, na verdade, não são ricas. Visualmente podem ser ricas e podem não ser caras. Agora, a escola de samba teve uma modificação que, para uns, foi ruim, para outros, foi boa, para outros, não significa nada. Para você? Para mim, significa que a escola de samba continua sendo o maior acontecimento artístico, popular, folclórico, brasileiro, sei lá, teatral. Sabe, eu acho uma coisa muito importantíssima. E se ela se modificou para um determinado lado, que determinada facção não gosta, é problema dessa facção, porque a escola de samba é uma coisa viva. É muito mais importante ter uma escola de samba no sentido que as pessoas falam mal de visual do que não ter escola de samba. Você acha que é uma festa popular ainda, carnaval? Eu acho que é uma grande, a maior festa popular que ainda existe na face da Terra. Mas mesmo dentro da escola, muita gente não concorda muito com a visão que Fernando Pinto tem do desfile. E sente saudade do tempo em que o carnaval era mais simples e mais barato. Os maiores protestos são do pessoal da velha guarda. Sim, porque a mocidade já tem velha guarda. Jurandir, você que é compositor, foi diretor de harmonia e hoje é presidente da velha guarda. Você acha que o carnaval, nesses últimos anos, mudou muito? É, em termos de samba, mudou. Mudou porque o carnaval hoje em dia é mais na base do visual, não é bem na base do samba, é mais na base do visual. E então o sambista autêntico ficou meio, como se diz, ficou meio por fora da empolgação do carnaval. Porque hoje em dia, se não tiver dinheiro, se não tiver condições financeiras para se botar uma fantasia, o sambista automaticamente não brinca o carnaval na sua escola de samba. Então mudou para pior. Dentro da minha opinião, mudou. Foi por isso que você se afastou dos cargos de direção? É, afastei porque o samba, pelo andamento que o samba vinha tendo, já não dava mais para o sambista como eu continuar dirigindo, porque não se tem mais um ensaio com as pastoras, com as baterias. E o samba hoje é mais na base do pula-pula. Outra coisa que naquele tempo não existia era o pagamento de sambistas. Só desfilava quem realmente gostava da escola. A porta-bandeira da mocidade, Soninha, diz que nunca recebeu nem um tostão para desfilar, mas ela mesma defende o pagamento de alguns sambistas. E também veste artista para ficar em cima dos carros, alegórico, jogando beijinho. Então, se a escola pode vestir gente famosa para jogar beijinho, pode dar também um dinheirinho à porta-bandeira e ao mestre-sala, porque nós trabalhamos um ano todo para a escola. Eu creio que se os mestres-sala pedem dinheiro, se algumas porta-bandeiras exigem dinheiro, eles estão certos, porque a nossa responsabilidade é muito grande. Agora, no meu caso, na mocidade, eu nunca estipulei uma quantia, porque realmente eu sou filha da casa. E na nossa escola, nós nunca temos um preço. O coração fala mais alto. Agora, fora da nossa escola, não.
Eu desfilo num bloco e num bloco ou me pagam ou eu não desfilo. Qual é a tua escola de coração mesmo? A escola de coração é a Mangueira. Você veio ano passado pra Mocidade, não é isso? Eu já tô há 3 anos na Mocidade. E você veio por cachê, por grana? Não vim por cachê, eu vim porque eu me aborreci mesmo na Mangueira, conforme eu tinha falado antes com você, me aborreci. Mas eu te levei um agrado, sim, levei um agrado. Não resta a menor dúvida que eu levei um agrado, mas não foi exigido. Você acha que o fato de agora o quesito não valer mais ponto pode prejudicar, vamos dizer, o desempenho do mestre Salles da porta-bandeira durante o desfile? Eu creio que dentro do meu profissionalismo, dentro do que eu sou o mestre de sala, eu creio que não vai prejudicar em nada, não. E triste daquele mestre de sala que ficar nesse pensando que o mestre de sala não conta mais ponto, então ele vai desfilar assim para formar conjunto, ele vai esquecer o profissionalismo dele, isso aí vai prejudicar muito a ele. Porque eu creio que o mestre de sala, todos os mestres de sala devem dar tudo de si para valorizar o quesito mestre de sala. Você acha que isso vai acontecer? Eu acredito que aconteça. De alguns mestres de sala, né? Mas devo alertar eles bem para tomar cuidado e vir dançando, que o povo merece esse respeito. Você vai fazer isso? Eu, graças a Deus, vou dar tudo de mim. Para você, quem é o cobra? Quem é o melhor mestre de sala? Vem a flora e a fauna brasileira que seduz. O cravo brigou com a rosa por causa da margarida gostosa. Terra boa, tudo que se planta dá. Da passarada, anunciando a alvorada. No mar de bonia de amor, do Pinamá, e Urubá, Europa, França e Bahia. Salve meu pai, Oxalá, do Pinamá, e Urubá, Europa, França e Bahia. Salve meu pai, Oxalá, Aí vem Mocidade Independente de Padre Miguel, na rua Marquês de Sapucaí, já com algum atraso. É a sexta escola a desfilar. Até o momento, das 5 escolas que desfilaram, segundo os nossos comentaristas, a maior nota cabe a Beija-Flor, que obteve 80 pontos. Seguida de Unidos de Vila Isabel com 75, Acadêmicos do Salgueiro com 68, Império Serrano com 60 e Unidos de São Carlos com 58. Vejam aí, portanto, liderando tranquilamente Beija-Flor, que obteve dos nossos comentaristas nota 10 em todos os quesitos. Aí está a cantora Vanderleia, desfilando pela Mocidade Independente de Padre Miguel. Com um carnaval alegre, brincalhão, comunicativo, cujo enredo Tropicália Maravilha é de autoria do carnavalesco Fernando Pinto, a Mocidade Independente de Padre Miguel, campeã de 79, pretende conquistar o título de bicampeã. O enredo na definição de Fernando Pinto é uma visão da Tropicália brasileira desde os começos até agora. O trabalho tem uma ligação estética com o movimento modernista de 22 e uma ligação crítica com o movimento tropicalista de Gil e Caetano. Aí está a Marlene Paiva no vídeo agora. Vários nomes famosos desfilando pela Mocidade Independente de Padre Miguel. Depois de Vanderleia, Marlene Paiva. A apresentação da Mocidade Independente se divide em 6 etapas. A primeira delas é Em Se Plantando Tudo Dá, uma visão tropicalista dos começos da terra brasileira, mostrando os frutos que davam e os frutos que deram. Como vimos aí, frutos gigantescos, estilizados, segundo a visão e a criação de Fernando Pinto. Segunda parte do desfile é
Bravo brigou com a Rosa por causa da margarida gostosa. Uma brincadeira de desmistificação da Rosa, que é linda e cheirosa, mas a margarida é que é gostosa, segundo o Fernando Pinto. As alas apresentam flores da exuberância da criação de Fernando. Arsênio e Tomenil, puxador do samba, é Ney Viana. Espigas de milho, caju, frutos gigantescos. Visual realmente muito bonito, muito colorido, na Marquês de Sapucaí. Visual muito bonito, da Mocidade Independente, que, no entanto, parece não comove e não desperta muito o público, talvez ainda sob o impacto da escola anterior, Beija-Flor, que recebeu os nossos comentaristas, nota 10 em todos os quesitos, e fez realmente um desfile incrivelmente bonito e certinho. Maria Sagres, famosa desfilante, os grandes bailes de carnaval do Brasil. Agora passando o quadro, as aves que aqui gorjeiam e as que não gorjeiam. E logo em seguida, ser ou não ser, tupi até morrer.